meus amigos, mais um bate-papo com o Geraldo Câmara, coisa boa, olha, vocês não sabem que assunto gostoso e bom nós vamos tratar aqui no Filé do Zezé hoje. Filé do Zezé que nos recebe magistralmente no dia de hoje. Nós estamos recebendo Juliana Vergetti, que é a chefe de gabinete do prefeito Rui Palmeira, e está conosco aqui em função de um projeto que está sendo levado em conta nos municípios brasileiros, ainda, vamos dizer assim, muito no embrião, porque começou no município de Canela, no Rio Grande do Sul, se estendeu por mais 20 ou 25 municípios no Rio Grande do Sul, e agora começa a ir Brasil afora. E eu acho lindo isso, porque o município de Maceió, eu acho que está ainda entre os 30 primeiros que estão fazendo a Semana do Bebê. Juliana Vergetti, como vai você? Que coisa muito boa bem. Receber você. Não, eu que agradeço, nós que agradecemos, Geraldo, esse importante espaço, né? E é como você falou, o nome já diz, a Semana do Bebê, né? É verdade. Que é uma semana de cuidado, de proteção, de sensibilização, de formação na primeira infância. Como você bem falou, começou por volta do ano 2000, no município de Canela. De Canela, que beleza de iniciativa, não é? Uma iniciativa bela que o Unicef abraçou. Exatamente. Né? O Fundo das Nações Unidas para a Infância e o Adolescente. E que hoje está disseminando o Brasil todo. E que bom que está disseminando. Porque todas as pesquisas, elas mostram que esses 1000 primeiros dias de vida, eles são importantíssimos. O foco é esse, é em cima dos 1000 primeiros. Também, o primeiro foco são os 1000 primeiros dias de vida, mas a Semana do Bebê, ela prioriza a primeira infância, que vai até os 6 anos de vida. Certo. Então, até os 6 anos de vida, o desenvolvimento cognitivo, afetivo, motor, a base da criança, esses alicerces, eles têm o seu ápice de formação. É verdade. E isso, quem diz, são os pesquisadores, os doutores. Hoje nós temos pesquisas no mundo todo, no Brasil e no mundo, comprovando cientificamente. E é por isso que Maceió, desde 2015, com o apoio do Unicef, com o apoio de diversos parceiros, né, vem tendo a criança e o adolescente como prioridade, já desde o início da gestão do prefeito Rui Palmeira, mas desde 2015, né, vem realizando a Semana do Bebê em Maceió. Nós realizamos a primeira edição em 2015, a segunda edição em 2016, e estamos realizando a terceira edição da Semana do Bebê, que está um sucesso. Nós triplicamos todas as ações, a adesão da sociedade, a adesão dos profissionais, dos técnicos, ela está cada vez maior. E hoje nós também, hoje que eu falo, nesta semana, nessa terceira, nós estamos também comemorando que agora é lei em Maceió. Perfeito. Então, é uma lei. A semana passou a ser lei. A Semana do Bebê, muito bom. Tão importante, muito ela é bom. Lei. Muito então, bom. Ela passa a ser uma ação de Estado, não uma ação de governo. Perfeito. E durante toda essa semana, Geraldo, nós estamos trabalhando com a Rede Municipal de Educação, a Rede Municipal de Saúde, a Rede de Assistência, vários temas ligados à primeira infância. É, a Ana Desse está empolgada com esse trabalho, né? Ela é uma das secretárias. Você vai ouvir a Juliana Vergetti, mas com o maior prazer. Ana Desse, queridíssima, que demais, deve estar nos assistindo. Um abraço, querida, uma grande parceira. Não tenha dúvida. Ana Desse é uma referência do nosso estado, né? Uma pediatra, educadora. Eu digo que ela é pediatra, educadora, é socióloga. Ela é uma pessoa de luz, que veio com a missão importante de agregar. E é uma grande parceira, uma grande apoiadora. Uhum. Assim também como o prefeito Rui Palmeira, que recentemente esteve participando a convite da Comissão do Senado Federal de Infância e Paz. Né? Foi um dos municípios, dois, três municípios foram convidados para mostrar suas experiências na área da primeira infância. E Maceió, né, o prefeito Rui Palmeira foi convidado para mostrar essas ações. Muito bom. Então mostra um compromisso de gestão, né, mostra um compromisso com a sociedade, com as mães, com os pais, mas muito mais um compromisso que a gente está tendo, claro, com as crianças, claro, que são o futuro. Não tenha dúvida. Né? Ô, Juliana, me diz uma coisa, quem, independente da Unicef e do próprio governo, quem pode participar? A gente sabe que a sociedade, de um modo geral,
talvez possa participar da Semana do Bebê e das ações, vamos chamar de semana, porque é a semana onde mais se eleva o fato. Mas isso é para o ano todo, sem dúvida alguma. Quem pode ajudar? Claro, é como você disse, a ação ela tem que ser sistemática, contínua. Com certeza. E quando uma gestão municipal, com o apoio da Câmara, que apoia por unanimidade uma lei dessa, demonstra o compromisso de todos. Então todos podem participar. Né? Vocês aqui, a gente mais uma vez reforça os nossos agradecimentos a esse espaço, quando a comunicação está levando essa informação à população, está participando. Não tenha dúvida. Então, a cada ano a gente tem mais parceiros, assim como o Outubro Rosa, porque as pessoas começam a entender, a importância da prevenção ao câncer de mama, e as pessoas começam a entender o quanto é importante esse cuidado integral com a criança. Claro. A criança ela tem que ser vista de forma integral, Geraldo. É verdade. Então, a criança que é atendida no Centro de Referência da Assistência é a mesma criança que está na Rede Municipal de Educação, que passa pelas ações educativas do meio ambiente, que passa pelo atendimento de saúde. Então, quanto mais protegida e cuidar dessa criança, então, melhor será o desempenho, menos doença essa criança vai ter, melhor será a aprendizagem. Então, todas as pessoas podem participar. A gente estabelece uma semana para a gente dar maior visibilidade. Não tenha dúvida. No que diz respeito, por exemplo, à divulgação, conforme você está falando, e fazer com que todos conheçam o que é a Semana da Criança, perfeito. Agora eu queria passar para a coisa prática. O que é que realmente acontece, não mais na Semana da Criança, mas naquilo que é produto da Semana da Criança, o que é que vira prática? A Semana do Bebê, ela... Que é da criança, vai até os 5, inclusive, até, né? Até os 6. É porque, como eu falei anteriormente, quando iniciou essa ação no município de Canelas, e que desde então tanto o Unicef apoiou, como vem transmitindo essa tecnologia, porque de certa forma é uma transferência de tecnologia exitosa. Então, naquela época, o nosso grande problema era a mortalidade infantil e materna. Então, o nosso maior cuidado era exatamente os 1.000 dias de vida. Mas, quando foi pensada a Semana do Bebê, né, foi também com essa perspectiva de se ter uma ênfase maior nesses 1.000 primeiros dias de vida, mas entendendo que até os 6 anos de idade de uma criança, como eu falei anteriormente, onde se você estimula essa criança, uma criança com deficiência, quando ela é estimulada mais precoce, quando essa criança é bem cuidada, quando essa criança é protegida, não só por uma rede pública, ou até por uma rede privada, porque a criança é a criança. Né? Mas pelo pai, pela mãe... A absorção da família dentro do projeto, isso então, é muito bom. Esta criança, ela é uma criança que tem maior sociabilidade. Não tenha dúvida. Maior capacidade de aprendizagem, maior criatividade. E as últimas pesquisas, inclusive nós trouxemos um seminário internacional em parceria com a Embaixada da França e com a Comissão de Valorização da Primeira Infância do Senado Federal, nós trouxemos, Geraldo, em 2015, uma parceria que o município fez, já quando nós estávamos realizando essa primeira Semana do Bebê, e nesta parceria os pesquisadores franceses eles mostravam que quando essa criança é cuidada integralmente, protegida, estimulada, inclusive ao seu protagonismo, é uma criança que além de tudo isso que a gente já conhece, melhor desenvolvimento, melhor aprendizado, é uma criança que contribui para a cultura de paz. Ah, não tenha dúvida. É uma criança menos violenta. Verdade. É uma criança que ela vai estar mais tranquila, mais calma, porque ela está fortalecida pelo amor e pelo cuidado. Olha, nem a propósito, programa que vai, o Almoçando com a Notícia, que vai ao ar no final de semana, o tema dessa semana foi exatamente essa questão da cultura da paz, e vai haver um belíssimo espetáculo, e isso é muito importante. E a gente falava exatamente sobre essa questão. Não adianta se querer a paz se combatendo, se armando as pessoas, ao contrário, você tem que combater a paz com a cultura que vem lá de baixo,
que na verdade tem que vir do bebê, né? Tem que vir desde a concepção. São aquelas crianças... Desde a concepção e gestação, exatamente, né? Exatamente. E cuja família entenda que aquela criança vai ser um homem de amanhã, a mulher de amanhã, e que se não tiver uma base boa dentro de casa, como é que fica? Eu acho que esse seria um dos princípios, inclusive. É, um dos princípios e um dos temas que a gente vem trabalhando. Inclusive, nessa terceira semana do bebê, nós trabalhamos muito fortemente a participação do pai. Uhum. Não só uma paternidade formalizada através de um registro civil de nascimento. Perfeito. Que ainda é um grande problema. Que ainda é um grande problema, não tenha dúvida. Mas uma paternidade emocional, uma paternidade do cuidado. Porque o que a gente vê muito forte é que existe uma transferência deste cuidado e deste afeto para que seja por parte da mãe. É verdade. E a criança, ela precisa do afeto, do cuidado, da proteção da mãe. Aprovadíssimo isso. Da mãe e do pai. É lógico. Aprovadíssimo, mas a gente ainda precisa trabalhar essa questão. Então, nessa terceira semana do bebê, para além de trabalharmos, Geraldo, formação, capacitação, trabalhamos muito fortemente com estas famílias, tentando trazer esses pais e essas mães. Muito bem. Agora me diga uma coisa, Juliana. A capacitação e a qualificação das pessoas que vão levar essa mensagem, que estão levando essa mensagem para as famílias, para os pais, para as mães, etc. Como é isso? Quem são eles? De onde eles vêm? Do social? Da assistência social? Ou é uma comissão de governo? Como é? Nós temos, Geraldo, desde 2013... foi instituído por decreto do prefeito Rui Palmeira um comitê municipal. Muito bem. Para a plataforma dos centros urbanos. Muito bem. Que foi uma adesão que o município fez a esse projeto junto com o UNICEF, que é o Fundo das Nações Unidas para a Infância e Adolescência. Através desta adesão, o município ele se compromete em ter a criança como prioridade, a criança e o adolescente, né? E exatamente nos territórios mais vulneráveis. E o UNICEF, ele vem com esse apoio técnico, ele vem com essa transferência de tecnologia, com consultoria, com capacitação. Então, desde o final de 2013, especificamente início de 2014, que nós estamos trabalhando nos territórios mais vulneráveis com o objetivo de reduzir as desigualdades que afetam a vida de crianças e adolescentes. Não tenha dúvida. E a Semana do Bebê, ela é uma das ações que faz parte da plataforma dos centros urbanos. Como a Semana do Bebê, nós elaboramos o plano municipal socioeducativo, nós desenvolvemos uma série de ações, formação de uma rede municipal de adolescentes, de crianças e adolescentes, para que eles sejam protagonistas, para que eles digam, para que eles sejam escutados, porque a gente tem que fazer as políticas, programas e ações com a criança, com o adolescente, com a comunidade, com os técnicos. Todos os atores, com, né? Com os educadores. Não existe mais as ações para. Hoje, e já há algum tempo, tem que ser com. Trazer os parceiros. E vamos continuar essa conversa já já, logo depois dos comerciais. Você deixa? Claro. A gente vai até lá. Gente, eu queria lembrar vocês que agora existe uma agência de automóveis que é colocada dentro, no pátio de um supermercado. Isso é uma novidade. Um supermercado super conhecido, que é o Sam's Club. Né? E dentro ali daquele pátio está o Sancar Veículos, onde você encontra tudo o que você quer para comprar o seu carro, com todo o apoio, com todo um pessoal altamente aparelhado para dizer que tipo de financiamento você pode ter, como é que escolhe os menores juros, entendeu? E carros de primeiríssima qualidade, aqueles, os famosos seminovos, então, com taxas maravilhosas. Vá consultar o Sancar. E num lugar agradabilíssimo, que é o pátio do Sam's Club. Todo mundo conhece. Eu acho que você vai gostar. Você vai gostar mesmo da história. Bem, eu queria lembrar vocês também que o governo do estado tem uma gráfica chamada a imprensa oficial Graciliano Ramos. Que quando se fala assim, se dá a impressão de que ela é exclusiva para fazer o diário oficial ou aquelas coisas do governo. Não. Ela é uma empresa de economia mista que trabalha não só para o governo, que é o seu maior cliente, obviamente, como trabalha também para os privados.
né, na edição de livros, de jornais, do que você quiser, de folders, folhetos, etc. E com uma capacidade técnica igualável às melhores que existem. Então, a qualidade da antiga CEPAL, hoje imprensa oficial Graciliano Ramos, está ali logo depois do Extra. Eu tenho sempre um ponto de referência para dizer, através de um que não é patrocinador. Mas não tem problema, não tem problema. Logo depois do... que agora não é mais Extra, né? Ou é Extra? Não, é Extra. É exatamente, é o novo Walmart, o Extra, e logo depois vem a imprensa oficial Graciliano Ramos. É, a Bodega do Sertão, que é fantástica, que é nossa companheira para fazer o bate-papo semana sim, semana não. O filé do Zezé faz semana sim, semana não conosco. É, o buffet Taça de Cristal, nosso parceiro no Almoçando com a Notícia, agora com Taça de Cristal Comedoria, na Avenida Menino Marcelo, em frente à entrada do Ecopark. É formidável ali, onde era... pois é, você já sabe onde é. Bem de frente. A Lair Steel Frame, que é a maneira mais prática de você construir hoje. É fantástico isso. E que você... pode consultar o engenheiro Eurico Tenório, o telefone está embaixo. Da melhor maneira ele explica. Ao Gás Conforto, a loja que não vende nada, mas explica a você para que serve o gás encanado e lá você vai aprender tudo, é no passeio Estela Maris. E a Eco Prime, que lava o seu carro com meio litro de água e deixa o carro brilhando. Voltamos já. Brinde seu sonho com excelência. Brinde com Taça de Cristal Buffet, em Maceió, Rua Natalício Lins Medeiros, número 29, bairro Murilópolis. E em Arapiraca, Rua Boa Vista, 883A Centro. Telefone 996684120. Taça de Cristal Buffet. Será uma honra fazer parte do seu sonho. Bem, gente, voltamos ao nosso bate-papo com Geraldo Câmara de hoje, aqui no Filé do Zezé, recebendo Juliana Vergetti, que é a chefe de gabinete do prefeito Rui Palmeira, e que tem missões, e missões maravilhosas, como toda chefe de gabinete que se preza, não deixa passar aquilo que é bom e que é gostoso. E tratar com criança e de criança é uma das missões da Juliana, que está comandando essa semana do bebê, que na realidade é o ano do bebê, é o ano da criança até os 6 anos de idade. Não é isso, Juliana? É isso mesmo. É um privilégio, não é? É um privilégio e é uma missão. É porque é uma missão, Geraldo, que vem desde o ano 2000. É, exatamente. É uma missão que vem desde o ano 2000 e a gente vai assumindo novos desafios, novas missões. E essa parceria com a Unicef, ela também vai nos acompanhando. É verdade. E isso é bom porque a gente vai trazendo um pouco dessa experiência que a gente vai acumulando ao longo dos anos, para uma causa que é importantíssima, que é o cuidado, a proteção das nossas crianças, dos nossos adolescentes. Não tenha dúvida, né? Não tenha dúvida. E a Semana do Bebê é essa maravilha, como você mesmo disse. Nós estamos com os 58 centros municipais de educação infantil, todos estão participando, todos aderiram. Então, nos centros municipais de educação infantil, nós temos atividades para os professores, né, atividade para os educadores, atividade para as mães, para os pais e para os pequenos. Bom, então agora vamos começar a decupar isso. Quais são os tipos de atividades que são colocadas exatamente para esse público absorvedor desse assunto? Nós, como eu falei para você, a Semana do Bebê, esta terceira semana, ela tomou uma proporção muito maior. Então, além das atividades que nós estamos realizando simultaneamente, então, ao mesmo tempo, nós temos Centro de Referência da Assistência, que são os CRAs, realizando atividades, unidades de saúde realizando atividade. Agora, de que tipo? Aí é isso. Para cada equipamento,
Uma, né? atividade diferenciada. Então, nas unidades de saúde, nós estamos trabalhando muito fortemente a importância do aleitamento materno, certo. O alimento primordial e único até os 6 meses de vida e complementar até os 2 anos. Nós estamos trabalhando a importância das vacinas para a criança, a importância de manter esse cartão de vacina em dia. Estamos trabalhando sobre a importância do teste do pezinho, da triagem neonatal. E pouca gente, né, se liga, né? É tão importante. É, a importância do estímulo precoce, principalmente das crianças com deficiência, por toda uma rede que muito não é só isso. De saúde. Então, assim, informação e capacitação de toda a equipe técnica. Então, além de nós trabalharmos com as mães, com os pais, né, informando, muitas vezes de forma lúdica, de forma interativa, levando essas temáticas, a gente também trabalha com o nosso corpo técnico. Porque claro, o corpo técnico tem que ter uma formação sistemática. Claro, mais do que nunca. É, na área da assistência social, nós estamos trabalhando muito a importância dos vínculos afetivos. Certo. A importância da participação do pai. Do pai. Desde a concepção, neste período primordial que é da primeira infância, mas também em todo o período de crescimento não e desenvolvimento. Não, inclusive podia até começar, talvez tenham começado esse trabalho junto ao pai durante o pré-natal, não é? Quando essas mulheres que estão aí a receber os seus bebês, né, precisam, têm uma assistência pré-natal, mas o pai nunca participa. Exatamente. É? E o que a gente quer exatamente é que essa participação ela seja desde o momento da concepção, da gestação, porque a criança ela já está sentindo toda a mudança fisiológica e emocional. Perfeitamente. Né? E que quem transmite durante esse processo gestacional mais diretamente é a mãe, mas a mãe ela recebe toda a influência da família, do companheiro, do ambiente externo. Então, estamos focando muito isso na saúde e na assistência. Nós temos os serviços de convivência e fortalecimento de vínculos, o nome já diz, serviços de convivência e fortalecimento de vínculos. Esses serviços, eles são ofertados dentro dos centros de referência, né? E durante todo ano esse trabalho ele acontece. Como eu falei para você, durante esta semana que a gente tem uma efervescência. Durante essa semana a gente intensifica com esse foco da primeira infância. Então a gente tem roda de conversas com as mães, roda de conversas com os pais. A gente trabalha de forma educativa com estas crianças. A questão da preservação ambiental, né? Nós vamos ter agora recentemente um congresso que vai tratar da questão ambiental. O quanto é importante, Geraldo, educarmos essas crianças para a questão ambiental. Não tenha dúvida. Elas fazerem um consumo consciente, um descarte consciente de uma embalagem, né? O quanto isso contribui para o nosso planeta. E há um detalhe interessantíssimo, Juliana, que você deve ter uma baita experiência nisso e sabe. Como essa criança, ela é a transmissora para dentro de casa daquilo que ela aprende. Não é? Sem dúvida. Ela leva para dentro de casa. Sem dúvida. E muitas vezes essa criança ela está inserida em uma família em que a mãe ou o pai, eles não foram oportunizados. Exatamente. A uma alfabetização, a perfeito, uma escolarização. Perfeito. E muitas vezes essa criança e esse pai, o que você falou é importantíssimo. Eles levam esses conhecimentos adquiridos para dentro de casa. Leva. Muitas vezes eles orientam, mãe, não coloque o saco plástico é assim. Verdade. Mãe, vamos fazer isso. Porque o município de Maceió já vem trabalhando muito fortemente uma política de educação ambiental. Hoje nós temos pontos de coletas de lixo, de coleta seletiva. Existe um convênio firmado com cooperativas. Exatamente. Então, é toda uma cadeia. Quando a gente trabalha com essas crianças, as crianças orientam as mães, orientam os pais. Esses pais e essas mães passam a ter um consumo mais consciente, passam a ter um descarte mais consciente. E é dessa forma que a gente cria uma rede. E criam, os pais, inclusive, acham isso interessante, porque a criança está ensinando a eles. Claro. Normalmente eles acham interessante. Agora, o que eu falei, isso é absolutamente verdadeiro, Juliana, na medida em que tanto leva o que é bom, como leva o que é ruim. Sim. O que ele assimila na escola ou nos centros, se for coisa boa, ele leva. Se for coisa ruim, leva também. Sim. Então, o cuidado e a capacitação desses agentes,
que estão junto a essas crianças desde o momento em que nascem na maternidade até os 6 anos de idade ou até mais, é de uma importância fundamental para o projeto. Que... É fundamental. E Maceió, hoje, além de ter uma parceria muito forte com o Unicef, tem uma parceria com a Unesco. E tem uma parceria com o PNUD, que são órgãos das Nações Unidas. Exatamente. Nós temos uma equipe do PNUD aqui trabalhando diretamente com a equipe da educação. É verdade. E nós temos outros parceiros, como o Instituto CIA, o Instituto Ayrton Senna, que vem trabalhando muito fortemente diversas temáticas, né? Como a primeira infância, como a distorção seriedade. Então, todo esse trabalho, Geraldo, ele vai tomando uma proporção e a gente vai tendo êxitos e bons resultados, como a melhoria no IDEB, por exemplo, né, em Maceió. Por quê? Porque está existindo uma rede. Não tenha dúvida. E esta rede, ela tem a comunicação, quando a gente tem um apresentador, uma equipe como a sua, que tem a sensibilidade de levar essa informação, porque a mãe e o pai que está nos assistindo, que ele ainda não participou Mas até agora... Mas tem que levar, não tenha dúvida. Ele sabe que existe uma equipe que está preparada para atendê-lo e que... Nós estamos em uma semana que a gente chama a semana D, mas que esse trabalho, ele é um trabalho contínuo, sistemático, porque a criança, ela cresce, ela se desenvolve muito rápido, né? Então, a criança que tinha 1 mês, daqui a pouco ela tem 1 ano, tem 2, ela tem 3, e a gente tem que ter esse acompanhamento integral. Então, assim, na assistência... A gente vem trabalhando muito isso, a importância da participação da família, a importância da participação da mãe, do pai, a importância dessa relação com a comunidade, a importância da relação dos equipamentos públicos com o território em que eles estão inseridos. Tenha dúvida. Né? Porque tudo isso faz com que você conheça cada vez mais seu território, que os técnicos que ali estão, eles possam ter uma relação mais dinâmica, com os técnicos dos outros equipamentos, por exemplo, o técnico da educação está sempre com a relação mais direta com o técnico do CRAS, com o técnico da saúde. Verdade. Né? E isso faz com que esse cuidado ele seja integral e não mais efetivo. Não tenha dúvida, eu acho que tem que ser por aí. Eu só fiquei triste com uma coisa que eu vi essa semana e eu queria que você me corrigisse. Se foi o Unicef ou se foi o Unesco, de qualquer maneira todos os dois organismos estão envolvidos nesse projeto, em que o doido daquele presidente Trump dos Estados Unidos retirou o apoio dos Estados Unidos a uma dessas duas organizações. Você lembra qual foi? Se foi o Unicef ou o Unesco? Não lembro realmente. Eu tenho a impressão que foi o Unicef, o que é um verdadeiro absurdo. Exatamente, é um retrocesso, né? Porque qualquer uma dessas agências, elas fazem parte das Nações Unidas. Exatamente. E as Nações Unidas, a gente sabe que é uma organização internacional. Exatamente. De proteção, de cuidado da criança e da família. É verdade. Juliana, através de suas agências, trabalham diversas temáticas. Verdade. Do direito à água, ao meio ambiente, à educação, à proteção, à família, enfim. Muito bom. Juliana, foi um prazer enorme receber você. Que coisa boa, com um assunto tão bom. O prazer foi todo meu, Geraldo. Eu acho que... Eu vou fazer uma sugestão. Ainda que seja fora da semana. Pode ser? Pode, Vamos claro. Fazer o Almoçando com a Notícia sobre esse assunto, sobre a sua coordenação, você que convida mais 7 pessoas? Claro. A gente pode convidar o comitê. Pronto, é uma Vamos convidar o comitê. Ideia. Nós vamos ter representante da Fundação Cultural, da Educação, da Saúde. E o comitê ele vai, inclusive, mostrar o que essa integração representa para o município de Maceió, mas muito mais, Geraldo, o que isso representa para as nossas crianças e para os nossos adolescentes. Bom, como você é dinâmica, eu vou avisar você com 3 dias de antecedência qual vai ser o dia. Pode ser? Claro. E você claro. Monta essa turma, tá bom? Monto. Ok, Juliana, que prazer enorme. Muito obrigado. Prazer todo meu, a gente que agradece. Estamos à disposição sempre, porque é uma questão, inclusive, de utilidade. A gente levar a informação e trazer cada vez mais parceiros, comunicadores, atores e as famílias para esta rede. Muito bem, muito obrigado. Obrigado mesmo. Obrigado a vocês também que estiveram conosco até agora. Até amanhã, se Deus quiser, com mais um bate-papo com o Geraldo Câmara. E ó, ele mandou dizer que quer. E quando ele manda dizer que quer, encontro marcado. Até lá, gente.